My knee cramped again. Yo, that guy just passed by like it's nothing. Estas coisas acontecem, mas como é próprio. Atenção, que não falta aqui, isto é um pouco assim. Estou a mas há sempre boa vontade. Pega com certeza que pertence a outro grupo e estão eles para fazer música novamente. Obrigado. Seguidores, isto não é o concurso da RTP, da Eurovisão. Nós queremos que toda a gente se sinta à vontade, se sinta como em casa e mais música, menos minuto, nós cá estamos para aplaudir, não precisam se preocupar com isso. Queremos realmente é que estes jovens, nós todos aqui presentes, temos de ter orgulho destes jovens que estão aqui a tocar para nós. Isso é o mais importante.
ajuda, se falhou, eu digo, a vida já é isso. Vocês guardam um bocadinho as palmas para ver o segundo volta. Isto não é assim.